Olá, minha gente do esporte de Gaspé de toda a região. Grande abraço a todos. Estamos iniciando pela TV Sul mais uma edição do nosso TV Sul Esportes. Hoje é 31 de março, o último dia do mês de março de 2022, quinta-feira. Vocês também podem acompanhar toda a programação da emissora TV Sul através das suas redes sociais. Lembrando, TV Sul sempre frente a frente com você. Bem, gente, aí TV Sul Esporte hoje recebendo integrantes, né, de um grupo de ciclistas aqui da cidade de Gaspé, os ciclistas gaspeanos que pedalam com a finalidade de ajudar as pessoas, né, as entidades necessitadas, denominadas aí Pedal do Torresmo. Conosco, em nossos estúdios, nós temos aqui Ronaldo Carlos, conhecido Ronaldinho Tuf-Tuf, ex-jogador atleta da Sociedade Esportiva Gaspé. Também Zé Scarassati, conhecido carinhosamente Zé Cabeção, e o André Ricardo, são representantes, integrantes desse grupo de ciclistas aí denominado Pedal do Torresmo. Tudo bem, André? Seja bem-vindo. Tudo Tudo bem, bem, olha. tudo jóia, graças a Deus. Obrigado pela oportunidade aí de receber a gente para falar um pouquinho do nosso pedal, do nosso propósito. E aí, tá o Zé, o Ronaldo aí também, a turma do pedal Torresmo. Tudo bem, Zé? Beleza? Bom dia, João. Tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui para falar de uma modalidade diferente. Hoje é ciclismo, né? Apesar que eu participo de quase todas modalidades para ajudar o futebol de Gaspé. O futebol e o ciclismo de Gaspé. Que legal. Ronaldinho, como é que vai? Tudo beleza? Tranquilo? Graças a Deus, tudo na Santa Paz, né? Quem não se lembra que o Ronaldinho, né, defendeu as cores da Sociedade Esportiva Gaspé em décadas passadas, 30, 31 anos aí, em torno de 1981, envergando aí a camisa da Sociedade Esportiva Gaspé. Ronaldo, como surgiu aí, como aconteceu esta modalidade esportiva, né? E por que esse nome denominado, esse título, Pedal do Torres? Conte para nós. Quem pode falar melhor, que foi o iniciante, é o Zé aqui, né? O Zé, ele foi o pioneiro. Mas o convite eu recebi através do André, que durante a pandemia tudo parado, eu pedalava também. Ele falou: "Você está pedalando sozinho? Não, vai pedalar com a gente, né? Compôs você no grupo, você vai." E foi um meio muito gratificante da gente passar por essa pandemia e fazer novas amizades. E ali não é só um grupo, ali somos todos uma família, um pelo outro. Temos as brincadeiras, temos às vezes um dá dura no outro, e conselhos, é sempre assim, é uma família, o Pedal Torresmo. Ô André, quais as finalidades desse grupo de ciclismo, né? E também aí, quanto tempo já tem, quanto tempo já existe, por favor? Hoje o Pedal Torresmo aí, né, está próximo de completar o segundo ano, tá? Já são 2 anos aí pedalando. Começou um grupo aí sem propósito nenhum, entendeu? Era só pedalar, divertir. E com o início da pandemia a gente viu aí que tinha mais possibilidades, né? Então entrou muita gente no grupo, pessoal principalmente do futebol que bloqueou clube, campeonato, tudo mais aí, veio para o pedal e o grupo tomou uma proporção muito grande, né? Até no início aí o pedal aí tinha um propósito lá de pedal Aparecida, né? Alguns integrantes tinham o ideal de se preparar para ir até Aparecida pedalando. E quando juntou essa turma aí de sedentário, inclusive eu no meio delas aí, né, que puxou muita gente, o André tá indo, vamos que dá conta. Então a gente começou aí, principalmente nos pedalzinhos, para ir atrás de bar, tirar gosto e tudo mais, né? Então, num desses pedais a gente conheceu um bar em Guaranésia aí chamado Zé do Alcides, e a gente pegou ali e começou a ir atrás de torresmo lá todo final de semana. E aí veio o nome Pedal Torresmo. Nossa produção colocando aí na tela, né, as imagens, aí toda a galera aí do pedal do Torresmo. Isso é fantástico, gente, essa alegria, essa felicidade, né, aí dos ciclistas, desse grupo de ciclistas, aí o chamado Pedal do Torresmo. Ou seja, número de integrantes que participam aí do grupo, né? E você é homens e mulheres, como que é? Eu comecei mais ou menos na época quando mudou o nome do Pedal Aparecida para o Pedal Torresmo. Era primeiro, o início era Pedal Aparecida. Era, no Twitter na Aparecida do Norte. Que legal aí. Aí, mas entrou e começamos a pedalar, brincar com todo mundo aí, e a bicicletinha ruim pra caramba.
sofria que nem um condenado, mas o pessoal legal. A bicicleta dos caras, tudo bicicleta de 5 mil, a minha custava 200, eu comprei no ferro velho, pra dar uma ajudinha ali. Mas andava juntos, Zé. Um emprestava um pedal, quebrava o negócio, empurrava eu. Eu sou chamado o vô do pedal torresmo. Mas foi muito bacana. Mas de uma forma ou de outra, você tava junto, né, Zé? Sempre junto. Então, como a pandemia veio, todas as pedais eu tava presente. Aí a pandemia foi diminuindo. A gente vai voltando aos trabalhos normais, graças a Deus, com o fim da pandemia. A gente para de pedalar, mas a gente participa do grupo, porque o grupo é uma união. A gente não está pedalando, mas tudo que acontece dentro do grupo, que acontece no pedal torresmo, cada um dá seu palpite, tem suas brigas. O pessoal sai do grupo, né, volta pro grupo de novo, sabe? Mas é tudo em harmonia. É igual esse pedal que a gente vai fazer dia 10. Inclusive eu estou tentando ver se eu participo, porque eu trabalho no domingo de manhã para a entidade. Já ajudamos muita gente, mas sem o propósito de aparecer, eu fiz isso, eu fiz aquilo. É a união, né? É a união, todo mundo faz. Não é só o pedal torresmo que faz. O pessoal que está por trás da gente, que ajuda a gente por trás. Porque não é eu levar o nome do torresmo, eu fiz. Não, eu não. Quem patrocinou lá atrás? Tem tudo isso, essas coisas. Zé, você foi muito objetivo, muito claro. Você não usa assim a palavra singular, eu. Você usa sempre o plural, nós. Isso é muito importante, né? Em um grupo de pessoas que faz aí essa situação. Ô Ronaldo, conte para nós aí. Vocês pedalam todas as semanas, no meio da semana, tem um local, como que é, Ronaldo? Tem uma programação, né? Os que estão na frente do Torreiro, que é o André, o Gutinho, o Fabão, o Léo. Então eles programam assim na quarta-feira, né? Um pedal mais suave. E no domingo, assim, um pedal mais longo. Você vai, vamos às vezes na Onça, fazendo a Onça, vamos na Macena, as Três Cruzes, é tudo pedal longo, tipo de 30 km para cima. Então a gente vai ficando em forma, né? É gratificante demais. Você vê o contato com a natureza, né? As brincadeiras, as conversas durante o caminho. É muito legal, viu? É muito gratificante. Sem dúvida, a gente só tem a ganhar com esses pedal e vamos pegando cada vez mais firme, né? Ô André, o Zé levantou aqui, vocês têm aí já um evento programado para o próximo dia 10 de abril agora, né? Sim. É isso? Conte para nós um pouco aí desse evento, desse trabalho aí voluntário, né? De sensibilização que vocês fazem aí com o próximo. Então, nesse próximo dia 10 de abril aí a gente vai fazer um pedal. O intuito é de ajudar a Vilinha Vicentina, né? Então quem quiser participar, fica o convite aí para o pessoal de Guaxupé e toda a região. Lembrando que não precisa ser aí a pessoa que está ativa no pedal, porque até o nosso grupo tem as limitações, entendeu? A gente é um pedal diferenciado dos demais, então a gente preocupa com aquela pessoa que tem a dificuldade, a gente procura incentivar. Então fica o convite aí para aquela pessoa jovem, os mais velhos, homens, mulheres, sem discriminação nenhuma, pode pedalar, aquele pessoal que está ativo, os que estão sedentários, então pode procurar a gente aí, entendeu? E também tem aí, né, a arrecadação de um litro de leite, quem puder estar ajudando aí a Vila Vicentino, poder levar um litro de leite, e aqueles que não puderem ir no pedal, mas quiserem também aí, ajudar nessa campanha, pode procurar qualquer integrante do Pedal Torresmo nas redes sociais, Instagrams e Facebook, tá? Pedal Torresmo, acha lá e a gente corre atrás aí de quem quiser ajudar também. Que coisa boa. Pois é, diga para nós, às vezes tem aquela pessoa que tem interesse em entrar no grupo de vocês, nesse grupo de ciclismo, o que que precisa fazer? As portas sempre estão abertas, né? Porque o pedal estimula o esporte, estimula tudo. Ah, é só participar. A concentração nossa sempre é no posto de Texaco. Já tentaram mudar, mas já começou ali, tem que terminar ali. Ali é o ponto simbólico nosso. Mas é só chegar, participar, não tem esse negócio de cá. Porque tem muitos pedais em Guaxupé. Mas o nosso é diferenciado, porque tem muitos pedais. Não falando mal de ninguém, não é. O pedal nosso, nós nunca deixamos ninguém para trás. Isso nós não aceitamos, nunca. Os gordinhos vão ficar lá atrás, eu era o companheiro do André.
Aí eu fiquei falando, aí como eu comecei a melhorar um pouquinho, você já abandonou o companheiro. Já bandiou, mas, já. Mas o grupo nosso, né, vai ter o carro de apoio, o pessoal que não aguentar pedalar tem o carro de apoio, a gente vai tudo com água, todo mundo certinho, tem um apoio. A pessoa não aguenta pedalar, põe dentro do carro, vai junto. Os brindes. Tem um sorteio de muitos brindes. Aí. Que o Léo conseguiu os brindes aí, muito bem, fazendo um trabalho excepcional no nosso apoio de marketing, no nosso grupo, sabe? É, mas todo mundo cada um fazendo a sua parte. Procurando aí os erros do último pedal que a gente fez, para acertar nesse agora, e com mais, vamos aprendendo com o erro. Sempre assim, mas todo mundo, nós somos unidos. Nós precisamos, nós não vamos fazer. Eu vou fazer. Isso é a palavra, eu vou fazer, é a coisa mais chata, ninguém faz nada sozinho. Ô Ronaldo, esse grupo de ciclistas, gospelando, vocês aí são integrantes, são representantes, como é a sobrevivência? Vocês têm assim, pagam uma taxa, pagam uma mensalidade, como que é feito? Não, isso aí não a gente não paga nada, a gente se comunica através do grupo, né? E já marca quando vai sair, aí cada um leva a sua água, leva uma fruta, né? E sem falar também que no caminho a gente encontra goiaba, encontra abacate, a gente começa a fazer. É o campeão. Encontra mexerica, né? Mexerica, laranja, a gente abóbora, abacate. Nós fomos nessa Três Cruzes, né? Longe, perto da Seburgo. Você passa Guaranés, entra por trás ali e vai quase lá perto da Seburgo. É, perto da gordura ali, sabe? Aí lá chegamos, dois pés de goiaba, mas lotado de goiaba, rapaz. Ali já começamos, tá? Na hora de vir embora, eu com a minha mochila tradicional. Trouxe até um pouco a mucutinha. É. Né? Ele vai com o pezinho dele, aí ele volta dobrado. Aí veio o peso, aquele peso aqui assim, ó. Até o Zé falou, na hora que chegaram, já vem com o suco pronto, né? Você vai amassando aquele caldo pingando. Nossa, foi muito divertido, viu? Bom demais. Nossa, isso aí é uma terapia que você, se estiver estressado, você pega a bicicleta e sobe nela e vai pedalar. E isso aí sai tudo estresse. Não é tá nervoso, vai pescar. Você tá nervoso, vai pedalar, que é muito gratificante. Ô André, todo esse grupo fantástico que vocês têm aí, quando vocês estão pedalando aí nos eventos, ou no rotineiro, né, digamos assim, no percurso, quando tem alguém, vocês percebem que está meio cansado. Pô, peraí. Aí para, dá uma assistência. Como que é feito, André? Então, esse nosso pedal... Que acontece, né? Acontece muito. O nosso pedal, ele realmente é diferenciado. A gente sai não é com o intuito assim de só pedalar. Então, a gente para, tira foto, faz a resenha no meio do caminho. Sim. Tem os cantores aí que faz o show, né? Então é gratificante essa turma, não é só a correria, não é só o bem-estar. O propósito do nosso pedal é levar alegria, seja ela onde ela estiver aí, entendeu? E além do que, né, igual essa ação social que a gente faz, a gente começou de dentro do grupo, porque com a pandemia veio aí as depressões, entendeu? A gente correu atrás aí de ajudar as pessoas dentro do grupo. Depois a gente ajudou muita gente externa e na maioria dos pedais aí, o que a gente procura, né, nesses pedais solidários aí? Ajudar de forma anônima. Então a gente não se preocupa em, o pedal Torresmo fez isso. Então o que a gente puder fazer de forma silenciosa é a característica do grupo. É bem, nós vamos ao nosso intervalo comercial, já voltamos com esse bate-papo bacana aqui com o André, com o Zé de Caraçara, também com o Ronaldinho Tuf Tuf, falando desse grupo de ciclismo aqui de Guaspé. Já a gente volta. A Agrocaltri tem rações e produtos para pescaria e a melhor botina de Guaxupé. Batidão Calçados, excelência no atendimento. Entrega sem cobrança de taxa. Rua Barbacena 54, Parque 2, Guaxupé, rotatória da Condo Páscoa. Telefone 3552-3162. Whats 98871-1989. Guaxupéana e Guaxupéana, tá esperando o quê? Venha pra Agrocaltri, uma das lojas que mais cresceram em 2020 e 2021. Venha fazer parte da nossa história. Aguardamos a sua visita. Forte abraço. Liquidação total na Toca Instrumentos. É pra zerar o estoque.
descontos de até 50%. Isso mesmo, até 50% de desconto. Corra, pois é por tempo limitado ou enquanto durar o estoque. Liquidação total, Toca Instrumentos. Rua Aparecida 60, telefone 3551-2061. O Guaxupé Country Club é completo para o seu esporte e lazer. Natação, musculação, muay thai, hidroginástica, jiu-jitsu, além de campos de futebol, quadras de tênis e futsal, basquete, vôlei, pista de caminhada e muito mais. Guaxupé Country Club, único clube da região com tirolesa, paredão de escalada e arborismo. Entre de sócio com toda a família. 3551-2195. Plástico, vidro, papel, metal, não jogue no lixo comum. Separe pro dia do caminhão da reciclagem. Não jogue no lixo comum. Separe pro dia do caminhão da reciclagem. Chegou a reciclagem em Guaxupé. Plástico, vidro, papel e metal, agora tem dia e hora certa para descartar. Descubra quando a coleta seletiva passa na sua porta em chegouareciclagem.org.br. Separe pro dia do caminhão da reciclagem. Pra correr ou caminhar, para ler ou estudar, o café evoluto. Carnaval ou futebol, se tem chuva ou tem sol, o café evoluto. Pra repor a energia, sentimento de alegria em apenas um minuto. O café que dá o tom pra ficar tudo de bom. O café evoluto. Viva o sabor que é tudo de bom. O café evoluto. Olá, já pensou em encontrar tudo o que você precisa saber sobre planos de saúde em um só lugar? Agora temos o portal de vendas Unimed Guaxupé. Nele você pode consultar todos os planos, coberturas e vantagens, além dos nossos contatos. Acesse www.unimedguaxupé.coop.br no link Nossos Planos. Agora você pode acompanhar a TV Sul na palma de suas mãos. Assista a programação ao vivo. Fique ligado nas últimas notícias. Fale conosco e muito mais. O aplicativo da TV Sul está disponível para download no Google Play. É a TV Sul frente a frente com você. Estamos de volta pela TV Sul com o nosso TV Sul Esporte, com a presença bacana aqui dos integrantes, né? Pessoal, representando aí o grupo de ciclismo, pedal, do Torresmo. André, uma coisa interessante, uma coisa fantástica que tem aí nesse grupo. Tem uma bicicleta mais bonita, mais interessante, mas conte alguma coisa para nós. Então, lá no grupo a gente adquiriu aí, né? Uma bicicleta, uma relíquia, né? Uma coisa maravilhosa, fantástica, que é bem nossa cara. É uma barra forte. Barra forte? Apelidada de Torremona. Então ela está aí presente aí em todos os eventos que a gente faz aí. A gente procura levar ela com uma caixinha de som para alegar a turma. Né? Então ela é bem interessante aí, bem atrativa. É a Torremona, ela é a Torremona. Ela vai na frente. Ela é o destaque, ela é o carro alegórico da equipe. Ô Zé, você disse muito bem. É sempre aí um ajudando o outro, próximo do outro, né? Mas aconteceu já alguma passagem com vocês, é que a galera falou, peraí, te deixou de lado ou não? Conte pra nós, Zé. Já de lado não, né? Mas eu fiquei bem lá atrás. Aí do lado do patrimônio foi um patrimônio? O patrimônio foi um poeira. É uma poeira mais ou menos dessa altura. A bicicletinha ruim. Deixaram eu subir na frente, aí lá em cima eu ajoelhei. Levantei uma mão pra cima, né? Aí xingando a turma lá embaixo, né? Eles rindo de mim. Aí um gritou lá de baixo: não levanta as duas mãos, não, que só um pé te puxa, filho. Já tava pertinho, já. Tava pertinho, já deu um pó. Mas ninguém fica pra trás do Torres. Olha que bonito. O Ronaldo, vocês recebem esse convite pra participar de eventos em outras cidades, outras regiões? Como que é feito? Ah, sim, sempre tem outros pedais aí da região, né? Outros grupos,
E sempre tem, quando tem um outubro, tipo outubro rosa, novembro azul, a gente é convidado, né, para participar. E os que estão assim mais disponíveis, que podem até se deslocar até lá, vão tudo, né? Aí a gente acaba participando também desses pedais também. A nossa produção continuando aí, mostrando as imagens, né, do grupo de ciclismo. André, diga para nós, você tem assim, um número em mente, assim, na saída? Ou vamos dizer que nós vamos pedalar assim, uma hora, exemplo. Tem uns pontos determinados para parar, para tomar uma água? Ou no caminho tem que ter algum tipo de alguma venda, algum bar? Como que é feito? Então, até a gente brinca lá no grupo, tem dois tipos de pedal: o com sentido e o sem sentido. Né? O com sentido é a hora que passa aí sem perder uma venda, um bar, tem um atirador. Comprou um pé de mulher, comprou duas. Não, isso aí nem sempre, né? Entendeu? No mínimo uma coxinha, um torresmo, entendeu? Um salgado, um franguinho frio, entendeu? Uma cervejinha bem gelada, isso aí é bem-vindo aí para a maioria dos integrantes aí do grupo, né? Mas a gente faz aí também os pedal sem sentido, né? Que vai no meio do nada aí, sofre demais da conta. Aquele papinho, ah, tá chegando, só mais essa subida. Isso aí, pessoal, você vê falar aí nos grupos de pedais, isso aí realmente existe, né? Ah, é só mais essa subida, né? Agora é só reta, mas só que eles não falam que é uma reta inclinada. É uma reta pra cima. É reta, mas é inclinada. Mas a gente vai vencendo, vai pedalando devagarzinho e tudo mais, né? Ô Zé, interessante, vocês sentem-se aí felizes, sensibilizados, né? Se sentem contentes com esse grupo e principalmente essa finalidade embutida por vocês, né? De ajudar o necessitado, ajudar as entidades. Vocês, essa chamada palavra generosidade, Zé, vocês sentem bastante orgulhosos com isso? Ah, com certeza, João. A gente ajudou muita gente no nosso próprio grupo mesmo, negócio de acidente. A gente vai levar as coisas, cesta básica em tal lugar, aí. Vamos tirar fotografia, não. Então, o intuito é não aparecer para o público, entendeu? Nós não precisamos de aparecer. Vamos ajudar, todo mundo ajuda. Porque eu falar assim, o Grupo Torresmo está ajudando tal fulano. Não, o Grupo Torresmo está ajudando com todo mundo em volta. Fabão, a turma do nosso grupo é muito... Nossa, a equipe nossa é muito boa. Briga sem parar. Tem dia que você abre lá a tela do celular, tem mil mensagens. Você assim, não dá não, você não trabalha? E vai assim, sabe? Mas sempre que aparece no grupo assim, começa o pessoal ajudar, que vai ter os brindes, nem vai ter esse dia 10. Pô, espetacular, cara, um atrás do outro. Pô, brinde da tal loja, brinde da tal loja, fulano tá doando. Isso é gratificante demais da conta. Não tem coisa para o melhor do mundo. O André, esse evento que vocês vão realizar no dia 10 agora, né? Tem um lugar de saída, tem um percurso, como que vai ser? Então, a saída vai ser, o pedal vai ser dia 10, né, de abril. A saída está marcada para 7 horas da manhã no posto de Abela, antigo posto Texaco. Reforçando o convite aí, toda a população de Guaxupé e região convidada, tá? O intuito, um litrinho de leite aí para ajudar na vilinha dos Vicentinos. E o percurso, a gente vai ser um percurso teoricamente aí leve, entendeu? Não vai ser pesado, quem quiser ir pode ir tranquilo, se não der conta vai ter carro de apoio, vai ter ponto de hidratação. Então a gente vai sair do posto de Chapo, vai sentido ali o bairro dos Tomateiros, Barra Nova e sair no aeroporto. Aí no aeroporto vai acontecer aí a realização aí de sorteios de brindes. Ô Ronaldo, no grupo de vocês, no grupo de ciclismo, pode, é só a pessoa do Guaxupé, pode participar a gente de outra cidade também, como que é feito? No nosso grupo, só, no momento, é pessoal de Guaxupé, né? Mas podem vir também, se a gente for sair para pedalar, eles quiserem, se estiver lá no Texaco também de manhã, vão também com a gente, né? E aí vai, faz a união, né? Pessoal, mas no momento é só o pessoal de Guaxupé que tem no grupo mesmo. Ô Zé, geralmente em todos os eventos, todos os segmentos, não só esportivo, enfim, sempre tem alguma coisa. Você encontra alguma dificuldade
para manter o grupo, Zé? Como que é feito? Não, dificuldade não tem não, porque o único gasto que a gente tem assim é com a camisa que a gente comprou. Essa aqui é a primeira do Pedro Torresmo. Essa aqui é a segunda e estamos fazendo a terceira, que vai ser azul. Tá, minha única coisa. Agora, por exemplo, quer uma bicicleta? Põe no grupo, eu preciso dessa peça, no instantinho. Nós temos mecânico, tem tudo no grupo da gente. Ah. É tudo bem feito, Edvaldinho é o nosso mecânico, mas quando quebra uma bicicleta assim num pedal, tem uma bicicleta quebrada, tem 20 em volta da bicicleta, 20 cada um dando, quer de uma, 20 dando palpite, mas ninguém sabe nada, só um que sabe. É desse jeito mesmo. Mas é importante isso, André. É querer ajudar, querer estar próximo, querer estar junto, é importante. Inclusive aí nessa parte aí já vai uma resenha, né? Onde um pedal, bicicleta do Zé, estourou o elo da corrente. Aí é duro, né? Aí ele naquela forma arcaica, com pedra, socando lá, quebrando tudo. A hora que ele deu o jeito lá da gambiarra dele, apareceu a ferramenta de arrumar. Puxa vida! O cara do lado enchendo o saco, com a chavinha na mão e não liberou pra ele. Mas já foi cruel, hein, Zé? Judiou de mim, mas ele tomou uma laranjada nas costas. Não pariu. Mas, gente, mas é bacana esse bate-papo aí, envolver esse grupo ciclista aí, né? Aqui da cidade de Guaxupé. Digamos assim, que faz esse benefício sempre, ajudando os necessitados, as entidades, as pessoas, gente. Porque é importante, André, o Zé Scarassati também, o Ronaldo, alguém se espelhar e começar a fazer, ajudar os próximos da forma que vocês fazem. Todo mundo se sente feliz, se sente assim, fortalecido, se sente orgulhoso, né, André? Todo mundo precisa buscar essa situação, porque se todo mundo ajudar aqueles que precisam, gente, talvez aí essa situação de pobreza, de pobre, essas coisas, talvez diminuiria muito, né? E o que a gente vê aí é que fazendo o bem vem em dobro pra gente, né? Então quando a gente pensa no bem do próximo, a gente se sente melhor também, né? E isso aí também, que a gente, de ajudar, eles falam, a mão direita faz, que ele não precisa ficar sabendo. Mas eu acho que não precisa ficar sabendo quando você fala que você fez. Você chegar e falar, eu fiz e não retribuíram, fica naquela, tipo, uma mágoa, né? Eu acho que isso aí a gente fazendo, isso serve de exemplo para outros grupos, outras entidades aí que tem Guaxupé, né? E procurar ajudar o próximo, porque como a Bíblia diz, né? Bem-aventurado aquele que ajuda o necessitado. Deus o livrará no dia do mal, né? Ô André, que time você torce, André? São Paulo. São Paulo, o Zé? É o tricolor. O Ronaldo? Aqui é, vai Corinthians! O Corinthians foi, né? O Corinthians foi. André, ontem já teve o primeiro jogo, né, do Paulista, jogo de ida. O São Paulo sapecou o Palmeiras 3-1. O Palmeiras consegue dar a volta nesse placar, André, ou o São Paulo é campeão? Se jogar do jeito que jogou ontem, as coisas ficam difíceis. Mas pro Palmeiras. Pro Palmeiras, né? Mas tudo é possível dentro de campeonato, esporte, né? Mas vamos torcer sempre tricolor. Torcer para tudo de errado pro Palmeiras aí. Mas é, e o São Paulino, Zé, e aí agora? Tá com a mão na taça? Ah, João, só depois acabar os 90 minutos. Mas tá na. O Zé tem uma vantagem muito grande. 3-1, mas você diz. É o pior resultado, na minha opinião, de futebol. 2-0, o cara fez 1. Cresce. O time cresce demais da conta, João. É, o jogo acontece no domingo, em São Paulo, no Allianz Parque. Outro jogo também, o Carioca. Aí toda essa soberania do Flamengo ontem caiu diante do Fluminense, 2 gols do Flamengo. O Fluminense bateu o Flamengo por 2-0 e tem um jogo da volta agora no domingo. Tá aí o André, Fluminense 2-0. Eu não esperava esse resultado expressivo do Fluminense. É um resultado também surpreendente, né? Ainda mais vendo elenco aí, que surpreendeu a todos aí. O Flamengo consegue desdobrar isso, Zé? É o mesmo fato do Palmeiras, não pode tomar o primeiro gol. Se tomar o primeiro gol, a equipe cresce mais na conta, mas é difícil. Fluminense é campeão, Ronaldo? É, o futebol ele é muita surpresa, né? Eu acho que o Palmeiras, quando contra o Flamengo, eles não vêm mostrando aquele futebol de encher os olhos. É um futebol assim, mais de marcação. Ontem o Palmeiras pegou um São Paulo, que é um time muito coeso ali, que
a dinâmica dele, de marcação, de ir pra sua vontade de jogar, superou tudo as técnicas. Porque foi um jogo muito pegado, muita pancada aqui que eu assisti só o São Paulo, né? E, né, a pegada foi demais. Então, o Palmeiras sucumbiu a esse. Como é que se diz? A volúpia do São Paulo, a marcação, né? Então eu acho que agora pro Palmeiras vai ficar difícil. E pro Flamengo também tudo pode acontecer, que também é um baita time, né? O André, Zé Scarzatti, Ronaldinho, conhecido Tuf-Tuf, né? Passou pela Esportiva. A gente agradece as presenças dos senhores aqui marcantes. Enriqueceu, agigantou o nosso TV Sul Esportes. As portas estão sempre abertas para vocês, entendeu? Esse grupo bacana de ciclismo aí. Por favor, fiquem à vontade para as suas considerações finais, André. Então, a gente queria agradecer aí a oportunidade da TV, né? O espaço cedido. Reforçar o convite aí para toda a população no dia 10 de abril, às 7 da manhã, participar do pedal. Agradecer aí aos patrocinadores que acreditaram na credibilidade do pedal Torresmo e todos os participantes aí, todos os integrantes do pedal, né? Hoje o pedal Torresmo, o grupo do pedal Torresmo, não é só aqueles que estão pedalando. A gente tem aí um pessoal muito forte aí por detrás também, entendeu? Que está no grupo, não pedala, mas é parceiro, é companheiro. É o cara que está lá, às vezes, 10 horas da manhã na sua casa, num domingo, a gente liga, ó, tá precisando de ajuda, quebrou alguém aqui. O cara vai, deixa o que está fazendo, vai correr atrás. Então, assim, não é só quem está pedalando, é quem também está por detrás aí dos bastidores. Muito bom. Zé Scarzatti. Obrigado, João, mais uma vez pelo convite. E é o que o André falou, Torresmo é Torresmo, mas muito mais obrigado. Ronaldinho. Eu também tenho que agradecer muito a vocês pela oportunidade, a gente está podendo expandir o trabalho do Torresmo faz, né? E convidar o pessoal a sair um pouco da poltrona, pegar uma bicicleta e pedalar. Vamos pedalar, que pedal é vida. Mais uma vez, obrigado, André, Zé Scarzatti, Ronaldinho, né? Passou pela Esportiva, a gente agradece, mas como nós falamos, as portas estão sempre abertas para divulgação do trabalho de vocês. TV Sul Esporte vai ficando por aqui para voltar amanhã no mesmo horário. Gente, grande abraço, tchau, tchau e até amanhã.